Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Rafael, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê, rapaz? Já se inscreve aí, deixa seu comentário, seu like, que é muito importante pra mim. E hoje estamos nesse lindo dia de sol aqui em Canela, quase na entrada de Canela, né? A entradinha, a divisa, né, entre Gramado e Canela tá logo ali na frente, que é o pórtico de Canela, né? Que tem ali, sejam bem-vindos a Canela e tal. Que é logo aqui, depois dessa curva aqui, hein, embaixo. E o que que temos aqui na entrada de Canela, certo? Vamos lá. Aqui, galera, olha. Logo aqui na frente já tá, pra quem vai pra Gramado é a saída, e pra quem vem de Gramado é a entrada, né? Então, aqui, ó, isso aqui é mais pra passar morador, né? Hospital veterinário e tal, olha. Tem um vigilante, uma coisa, vigilante, né? Uma coisa assim, não sei o que é isso agora. Mas essa parte aqui é massa morador. Mas, pra vocês que vêm passear aqui, olha as hortênsias aqui já florescendo. Vocês que vêm passear por aqui, pessoal, olha, logo na entrada de Canela, temos o Museu da Moda, né? Museu da Moda. Olha o Citral aqui, pessoal, olha. O ônibus daqui faz interligação entre Gramado e Canela também. Pra quem quiser aí, vir de ônibus de Gramado pra Canela, ou quiser Gramado de Canela pra Gramado de ônibus, tá aqui também, pra Citral, né? Bem tranquilo aí. Mas aqui temos o Museu da Moda, em Citral. Temos o Museu da Moda aqui na entrada de Canela. Hoje, diazinho bom, hoje de sol. Um calorzinho bom. E vamos lá. Ali na frente também já estamos perto do Mundo a Vapor, né? Também. Aqui, galera. Tem até uns condomíniozinho aqui. Bem interessante. Para você que quer vir morar aqui em Gramado e Canela. Tem uns condomíniozinho aqui atrás. Bem bonitinho, bem interessante também. Tá vendo? Bem bonito. Esse modelo assim de arquitetura é bem diferente de como a gente está acostumado no resto do Brasil, né? Porque essa arquitetura nossa alemã, digo arquitetura nossa aqui de Gramado, né? Gramado, Canela, não é comum no resto do país. Vai ser o quê? Aqui em Gramado e Canela, Nova Petrópolis, outros estados. Vai ser Santa Catarina, que vai ser Blumenau, Pomerode, né? Fora isso, não vai ter muitos locais que vocês vão ver esse tipo de arquitetura, né? Aqui tá uma revenda da Renault aqui. Mas aqui é o como, sejam bem-vindos. E aqui temos ali na frente uma lojinha de roupas de couro. Mais na frente temos um parquezinho, né? E o Mundo a Vapor também ali na frente. Então aqui, tudo isso na entrada de Canela aqui, pessoal, olha. Depois dessa rótula aqui, já tá ali o pórtico de Canela, né? Você vem pra cá, é tudo Canela já. Então temos aqui Museu da Moda, aqui em Canela. Tem essa lojinha aqui, ó. Marinello Tricô. E é outlet também, ó. Outlet. Vocês podem vir aqui comprar, tem várias coisas aí de couro. De couro, tricô. Aí, ó. Várias coisinhas aí de tricô. Aqui de couro, ó. Bem massa. Lá dentro tem muita coisa também, ó. Agora tá fechado, né? Mas lá dentro tem muita coisa também. Bem completinha a loja. E aí, pessoal, já no clima do Natal, né? É isso aí. Pronto. Aqui vizinho, pessoal, temos também, olha, o dragão. O dragãozinho aí, olha. Temos o Império dos Dragões, que é da Floribal Chocolates, né? Então, pra quem quiser ver um pouquinho de dragão aí, é só vir aqui, Império dos Dragões, da Floribal aqui, ó. É um parque aqui em Canela, né? Um dos parques
da Floribal. Lembrando que lá pra frente, ó, logo aqui nessa direção aqui, em direção à Canela, entrando pra o... pra esquerda ali na frente, temos vários parques também, que é o Parque do Caracol e também o Parque Terra Mágica Floribal, logo ali, depois eu vou mostrar pra vocês, beleza? Mas aqui, ó, temos o Império dos Dragões aqui, logo na entrada de Canela. Então quem tiver curiosidade aí de ver um pouquinho de dragão. Agora é bem massa, pessoal, olha, tudo bem feito. Eu acho interessante, galera, é a construção de tudo, porque é tudo tão bem feito, tão caprichado, certo? Vocês podem ver aí, tudo tão bem caprichado que, cara, é muito bonito. Aqui, ó, Império dos Dragões, Canela, RS. E tudo isso na entrada de Canela aqui, ó. Estamos na entrada ainda de Canela aqui. Como já falei, o Museu da Moda tá ali. Quem quiser olhar carro também, ó, tem a Chevrolet aqui, é Sinoscar. Aí, galera. Então, ó, vamos ver as atrações ali. Olha aqui. Os detalhes são impressionantes, ó. Vamos ver as atrações aqui, ó. Espetáculos com projeção 3D. A Origem dos Dragões. Aí. Os mistérios por trás da Origem dos Dragões estão presentes a serem estão prestes a serem revelados, né? Aí, 9 horas, 10 horas, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 horas. Quem quiser vir aí, pessoal, olha. Tá aqui Império dos Dragões, ó. Olha o dragãozinho aí. Né? Logo aqui do lado, vizinho ao Império dos Dragões. Né? Ó. Bem massa. Ah, galera, não sei quem foi que viu. Não sei se quem tá assistindo aqui o vídeo viu. É o Museu do Terror, aqui em Canela também, que eu já me filmei pra vocês. É muito interessante. Aconselho vocês a irem no vídeo aí ver. Certo? Quem tiver por aqui, dê uma passadinha lá também. Na descrição do vídeo vai estar a localização do local lá, certo? Então, você bota no GPS aí, você abre o link lá, bota no GPS, é bem tranquilo. Assim, para você achar o local não é tão fácil, né? Se você não for pelo localizador, mas você consegue. O acesso não é muito bom, é um estado de chão, certo? Mas vale a pena porque o material é muito bonito, bem realista, certo, galera? Bem realista mesmo. E aquela questão, o mesmo dono que está fazendo a questão no Museu de Cera, ele é o dono também lá do caramba, esqueci o nome, do Museu do Terror. Esqueci agora. É a mesma pessoa que faz a questão dos museus de cera aqui de Canela, ou de Gramado, é quem faz lá o Museu do Terror, certo? Lá é dele, então é um local gratuito onde você pode entrar, visualizar todos os itens lá, tranquilo. Só evitem tocar, né? Pra não danificar nada, né? Mas é bem interessante, pessoal. Aconselho a vocês que estiverem por aqui, que gostarem dessa questão de terror, de filmes de terror e tal, vão lá. É muito interessante, muito bem feito. Como vocês verem aqui, como vocês veem aqui no Museu de Cera, é praticamente a mesma coisa, a questão da realidade que os bonecos têm, né? É muito interessante. Então aqui, pessoal, temos também o Mundo a Vapor, ó. Horário de funcionamento das 9 às 17 horas, aberto diariamente, né? Daqui a pouquinho abre aí já. E estacionamento também, pessoal, ó. Temos aqui na frente estacionamento, ó. Essa lateral aqui é estacionamento. Então quem vier de carro, tem estacionamento. Ali tá o Império dos Dragões. As hortênsias aqui já estão florindo, ó. Tá bem bonito também. Bem bonito. E aqui, galera, lembrando que, ó, comunicado, quem quiser vir pro Mundo a Vapor, de acordo com o decreto estadual, é necessária a apresentação do comprovante de vacinação, certo? Conecte SUS ou carteirinha impressa, aquelas que vocês vão lá se vacinar e eles anotam o dia da vacinação, com a vacina, né? Ou o teste do Covid negativo de até 72 horas, tá vendo? O decreto também estabelece um cronograma que deve ser seguido. Pessoas com 40 anos ou mais
esquema vacinal completo a partir de 1º de outubro. Pessoas de 30 a 39 anos, primeira dose ou dose única de 1 a 31 de outubro e esquema vacinal completo a partir do dia de 1º de novembro, tá vendo? É, pessoas com 19 a 29 anos, primeira dose ou segunda dose, ou dose única, né? De 1º de outubro a 30 de novembro e esquema vacinal completo a partir do dia 1º de dezembro. Aí, pessoal, contando sua colaboração, colaborem aí com o pessoal, quem vier pra cá, quem quiser curtir aí o mundo a vapor, né? Já falei lá de funcionamento da Jova 17. E aqui é programação de Natal, 30 de 10 de 2021 a 30 de 1 de 2022. Abertura a todo vapor. Aqui é 10h30, atrações musicais, o presente do Noel. Às 13 horas, chegada do Papai Noel, certo? Às 14h30, atração musical de novo, o presente do Noel. 16 horas, é hora de levar as cartas do Noel. 17 horas, volta ao mundo, o apagar das luzes. Tá vendo, pessoal? Então, quem quiser curtir aí um pouquinho do Mundo a Vapor, tá aqui. Mundo a Vapor. É bem interessante, pessoal. A história que eles contam aqui dentro é bem legal mesmo. Aqui é uma máquina a vapor, né? Aí. Locomóvel a vapor, movendo cavalos de petróleo aqui, é. Esse daqui, é. E aqui é bem bonito também, é. E esse trem caído aqui lembra um... fazendo alusão a um acidente que teve. Eu não lembro onde foi agora, mas foi um acidente que teve, que o trem caiu da estação, né? Como vocês estão vendo, a estação, né? E o trem caiu, descarrilhou e caiu da estação, né? Então eles fazem uma alusão a esse acidente que teve. Se eu não me engano, eu não lembro onde foi, se foi em Londres, eu não lembro. Mas depois eu vou deixar aqui na descrição pra vocês, certo? Aí, vamos passear de trem pelo bosque. Tem um passeiozinho de trem lá dentro pelo bosque também. Vocês vão nesse trenzinho aqui, tá vendo? E já tá incluso no ingresso, você não paga mais nada por isso, né? E é isso aí, é. Mundo a vapor. Bem bonito também, bem feito também a montagem e tudo, né? Bem interessante, pessoal. Todos os passeios, todos os parques aqui de Gramado e Canela são bem feitos, a decoração, os passeios em si lá dentro, né? A história é bem bonito. E esse lindo dia de sol aqui em Canela hoje, é. Tá bonito, viu? Tá um tempinho agora meio fresco. O sol tá batendo, mas não tá quente demais. Dá pra ficar bem tranquilo. E vizinho ao Mundo a Vapor, que é que nós temos agora. Já inaugura dia 2 de dezembro. A Van Canela. É isso mesmo. A Van Canela já pra você que tá vindo pra cá também passear em Gramado e Canela. Vai ter mais uma opção agora de passeio, que é a nossa Avan Canela aqui. Fica praticamente na entrada de Canela, né? Que atende as duas cidades, Gramado e Canela, né? Praticamente. Ela está situada em Canela, mas atende as duas cidades, Gramado e Canela, né? Então tá aqui, tá finalizando já aí a construção. Já colocaram a Estátua da Liberdade, que simboliza a liberdade, né? Não é menção a questão de outro país, não. A Estátua da Liberdade simboliza simplesmente a liberdade, né? Que é o propósito da Van. E aqui é a Van Canela, né, pessoal? Tá nos finalmente aí já, dia 2 de dezembro já inaugura, né? Até colocaram os carrinhos ali já na frente. Tá finalizando. E aqui, vizinho ao Império dos Dragões, vizinho ao Mundo a Vapor, temos a Van Canela. Pra ali já segue para o centro de Canela, né? Está aí a estátua. Bonita, viu, pessoal? Bem alta, alta pra caramba. Você não tem a noção de como ela é alta, mas é bem alta. Então é isso aí, meus amigos. Espero que tenham gostado do vídeo. Se não for inscrito, já se inscreve. Deixa seu like, que é muito importante pra mim. Compartilhe nosso vídeo, todo mundo que você conhece, nas suas redes sociais. E até a próxima. Valeu!